você que é novo por aqui e não me conhece, eu sou a doutora Cíntia Amorim, eu sou dentista da Adornária Odontologia Estética. No vídeo de hoje eu vou falar sobre as diversas plaquinhas de bruxismo. Isso mesmo, pessoal, tem que ser molinha, dura, como é que é? E para você que não sabe nem o que é bruxismo, saiba que bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes. Se você conhece ou tem essa doença, segura aí, eu vou contar tudinho para vocês já já. Pessoal, o bruxismo, ele é uma doença que tem que ser controlada. Existem épocas que a pessoa tem mais crises, está mais estressado, tem épocas que a pessoa não range. E as plaquinhas de bruxismo, elas são para relaxar aí a musculatura, proteger o seu dente de desgastes, porque a pessoa vai rangendo tanto o dente que vai diminuindo aqui, olha, o espaço que a gente chama de dimensão vertical, esse espaço que tem dos dentes vai ficando diminuído e com isso vai dando mais dor aqui na articulação e vai contraindo mais a sua musculatura. Então a plaquinha a gente chama de placa miorrelaxante. Qual é a placa mais indicada? A placa mais indicada é a rígida para o controle da doença. Mas Cíntia, a rígida eu já fiz e ela não é gostosa, ela não é confortável. Eu uso à noite e tenho dificuldade. Pessoal, a placa de bruxismo ela não é para ser confortável. Ela é para estabilizar essa mordida, alongar a musculatura aqui do masseter que fica contraída, né, durante o ato de apertar. E ela tem que estar com todos os contatos da boca, com guia canina, toda ajustadinha. Qual o melhor jeito de fazer essa placa? Hoje eu só faço essa placa escaneada. Como assim? Sem moldes. A gente escaneia, gera aí uma imagem tridimensional, um arquivo, e a gente manda fazer isso no laboratório. Por que eu gosto dela escaneada? Porque quando a gente coloca essas imagens no software, a gente consegue ver todos os contatos dos dentes, a gente faz todos os movimentos que o paciente faz durante o apertamento. Então a placa ela tem que ser durinha, ó. Não pode ser de silicone, que todo mundo gosta assim, olha, molinha. Por quê? A molinha, ela estimula você a apertar, ela fica um chicletinho gostosinho durante a noite. E não é esse o intuito dessa placa. Pessoal, o apertamento, sabe, a gente só aperta os dentes, só encosta os dentes quando a gente engole a saliva. Não, quando a gente está com os lábios vedados, em repouso, os nossos dentes eles não podem estar encostando. Se você fica assim durante o dia, com o rosto travado, você tem um bruxismo. Então deve sim usar essa placa, tanto de dia quanto de noite. E se tiver dor, se tiver na crise, também, para desprogramar essa musculatura e dar um alívio aí na dor da articulação. Bruxismo não tem cura, e sim controle. Quando você perceber que você está em crise, precisa sim estar colocando a placa. Por isso, muitas pessoas acabam utilizando essa placa pelo resto da vida. Não tire essa plaquinha por nada. Se ela furar, desgastar, você precisa estar refazendo essa placa na medida correta. Não é para fazer uma placa, tá, que você não fecha a boca. Tem que ter um certo volume para alongar a musculatura, mas que você consiga vedar os seus lábios.
Então, pessoal, era isso que eu queria falar para vocês sobre placa de bruxismo. Eu espero que eu tenha esclarecido aí os principais pontos, tanto da doença como do tratamento, que são as plaquinhas. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Não esqueçam do meu like e de se inscrever no canal, porque isso fortalece meu trabalho e leva informação para o maior número de pessoas possíveis. Um beijo e até a próxima semana!